Vida Leitão, nasci em Lisboa, dia 12 de outubro de 1981. A praia. Eu, desde pequenina, ia todos os dias para a praia com a minha mãe e minha irmã, a família, só eu lembro-me todos os dias irmos para a praia. Foi onde crescemos, ao pé da praia. Eu nasci em Lisboa, mas fui criada na zona de Lourinhã. Vim para os Estados Unidos com os 14 anos. Quando vim para os Estados Unidos, tinha 14 anos, foi em junho, acho que foi no dia 21 de junho de 1997. Sim, comecei a escola no décimo ano em setembro. Acabei a escola em 2000 e nessa altura, quando estava na escola, trabalhava num part-time numa padaria com a minha irmã, trabalhamos tipo part-time. Eu acho que foi aí que tive o interesse de pastelaria, de bolos, nessa área. Depois de graduar, acabei o liceu em 2000 e tive o full-time na padaria. E tinha outros interesses para continuar a escola, mas naquela altura tirei uma pausa e fiquei só a trabalhar na área de padaria. Ao fim de 7 anos, tive um trabalho, uma oportunidade de trabalhar num dentista e trabalhei com um dentista por a volta de 8 anos. Foi aí que tive a oportunidade de comprar esta padaria Tontaná Bakery em 2008. Quando era criança, não tinha assim muitos sonhos. Era criança, vivia dia a dia. Mas quando vim para os Estados Unidos, sempre tive aquela ideia de... Eu gosto de desenhar. Desenho, tudo tem a ver com arquitetura, desenho. Sempre queria ter uma área nesse tipo. Até pensava em ser arquiteta ou qualquer coisa. Desenhava até. Na altura que estava no 11º ano, tinha aulas de arquitetura e eu era isso. Estava decidida. É o que queria fazer. Eu acho que foi isso que onde eu gostava de desenhar e usar as minhas mãos para montar coisas, eu acho que levei isso para a área dos bolos, a decoração. Falta alguns. Ainda falta alguns sonhos. Gostava de expandir a padaria, mais um café, gostava de ter uma gelataria, tipo europeu, onde eu cresci tinha uma gelataria de gelados deliciosos com crepes e eu pensei, ainda penso fazer alguma coisa sobre isso, mas está na pausa. Viver a vida, gozar a vida. Para mim foi uma parte, uma lição que eu tive quando estive casada por 8 anos e perdi o meu marido, foi diagnosticado com cancro e nessa altura a gente trabalhava muito, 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 era só trabalhar. A nossa vida era pastelaria, era padaria, era tudo. E pusemos a nossa vida um bocadinho de lado, portanto gozávamos, mas não era aquilo que estou a gozar hoje em dia. So, para mim isso foi uma lição muito grande. Aproveitar os meus filhos, a viver a vida, passear, fazer as coisas que me fazem feliz. Comunidade portuguesa, envolvida, eu penso que tudo que seja à base de comunidade portuguesa, acho que estou envolvida o mais possível que posso. Na área de festas portuguesas, certos eventos, tudo que seja praticamente que baseado na comunidade portuguesa, eu acho que estou envolvida o mais possível que eu posso. Tu não podes esquecer a nossa costela portuguesa, que ainda está aqui, está espalhada pelo mundo inteiro, mas aqui a gente tem uma comunidade muito grande portuguesa. E se não, eu penso que se não fosse a comunidade portuguesa, acho que não tinha chegado ao nível que estou hoje, com a ajuda, apoio dos meus clientes, dos portugueses. Ser portuguesa, falar português e continuar a falar o português. Não é só isso. Ser portuguesa é saber saborear e dar valor àquilo que a gente tinha em Portugal. E quando emigrei para este país, foi um bocadinho difícil para os meus pais também. A gente tinha tudo e depois vens para um país e começas tudo de novo. E eu acho que a mudança foi um bocadinho difícil para todos nós. E deu-nos mais valor às coisas que a gente não tem aqui. Tudo que a gente pode ter agora aqui, parte portuguesa. Por isso é que eu tenho muitas coisas que vêm de Portugal.
Porque eu cresci com aquilo. Quando a gente já estava lá, a gente comia isto, ou fazíamos certas coisas, a gente não dá um valor. Mas depois, vindo para aqui, a gente deu um valor muito grande. Mensagem para os portugueses espalhados pelo mundo inteiro. Quero que realizem o vosso sonho, que nunca é tarde para começar o vosso sonho. Sempre em frente e vivam a vida.